Primeira dica que eu vou trazer para vocês como a possibilidade de vocês ganharem dinheiro sem depender do judiciário foi a forma como eu mais ganhei dinheiro fora do judiciário. Consultoria jurídica. Rita de Cássia tá aqui e eu me lembro que há algum tempo Rita mandou uma mensagem para mim e falou assim: Gabriela, eu tava em Caruaru, salve a galera, ela falou assim, eu estava em Caruaru, emprestei uma consultoria online com uma pessoa que estava em Portugal e a outra pessoa que estava em não sei aonde. E ela falou assim, e isso só foi possível porque você me ensinou a pensar fora da caixa. Então assim, antes de você, eu jamais teria proposto isso, eu jamais iria ofertar a situação da consultoria jurídica. Hoje, mais cedo, eu abri a caixinha de perguntas, uma pessoa falou assim para mim, eu fiz o curso de contrato de honorários e eu descobri que a forma como você cobra honorários não é comum, não é de praxe aqui em Salvador, porque as pessoas não pagam consultoria jurídica. Gente, deixa eu explicar uma coisa para vocês. Eu vim do nada, do nada. Por que que alguém me pagaria consultoria jurídica, mas não pagaria para você? Para a pessoa querer te pagar pelo serviço que você presta, ela tem que entender duas coisas, tá? A primeira coisa, ela tem que entender que o ato de tirar dúvida, o ato de revisar documento, o ato de confeccionar documento não é favor, é trabalho. E a única pessoa que pode deixar claro que isso não é favor, que isso é um trabalho, é você. Se a pessoa fala assim, tira aqui uma dúvida, analisa, e você fala, analiso, ela jamais vai enxergar que o que você está fazendo deve ser remunerado, porque ela entende que você está fazendo um favor. Então, quando eu vejo algum advogado reclamando, falando, eu não estou ganhando dinheiro com consultoria jurídica, é porque o problema já parte dele e não do outro. É óbvio que se eu chego para um pintor e falo assim, pintor, vem cá, tem metade da minha parede aqui que está um pouquinho manchada de café, e ele fala assim, deixa que eu dou uma mãozinha de tinta, eu nunca vou perguntar para ele quanto custou, porque o tempo todo ele mostrou que estaria fazendo aquilo como se fosse situação em favor. Na advocacia, gente, é a mesma coisa. Eu jamais vou conceber que um profissional vai prestar um serviço e que esse serviço não deve ser remunerado. Gabriel, mas por que muitos clientes entendem que isso não é serviço? Por que muitos clientes entendem que isso deve ocorrer de forma gratuita? A culpa disso é de vocês. A culpa não é minha, a culpa não é da OAB, a culpa disso é dos próprios advogados, que quando o cliente bate na porta, fala, entre, sente, quer um café, deixa eu ver, não sei o quê. Mas se você fechar comigo, aí eu vou te cobrar. Aí você já disponibilizou o seu tempo, disponibilizou a sua hora, tirou todas as dúvidas necessárias, ele vai pegar todas as informações que você passou, vai levar para outro advogado que vai cobrar mais barato que você e vai fechar com o outro. E não é para isso acontecer. Então, quando eu falo da consultoria jurídica, é porque eu poderia passar meses sem ter uma ação judicial para poder ingressar, mas eu nunca passei um mês sequer para tirar dúvida de alguém e eu não ser remunerada por isso. Então, esse ato, efetivamente, do que se refere à consultoria jurídica e o que ela pode gerar para vocês, se vocês soubessem o problema que é vocês deixarem de fazer isso, vocês teriam começado isso ontem. Vou dizer por quê. Quantos clientes vocês já tiraram dúvidas e que não fecharam com vocês? Quantas pessoas mandaram mensagem no WhatsApp e no final não fecharam com vocês? Quantas pessoas vocês atenderam e não fecharam com vocês? Agora contabilize. Cada cliente que foi tirar dúvida com você, você tivesse cobrado, vou botar um valor bem baixo, tá? R$100 por cada dúvida que você tirou, quanto você teria acumulado nos últimos 12 meses? Então não cabe, por exemplo, a Gabriela Pereira tá aqui falando, gente, a advocacia extrajudicial é mais que uso capião, é mais que inventário, é mais que divórcio extrajudicial. A advocacia extrajudicial é fazer você pensar fora da caixa, aí você ouve tudo que a gente fala. Um cliente bate na sua porta daqui a pouco e você fala assim, não, senta aqui, eu vou tirar a sua dúvida. E aí você tira a dúvida com medo de perder esse cliente. Então, assim, toda vez que a gente está falando para vocês que funcionou com a gente, não quer dizer que vai ser fácil, mas quer dizer que é possível também que funcione com vocês. Então, para mim, a consultoria sempre foi minha melhor forma de remuneração. Quando eu comecei a prestar consultoria jurídica, eu cobrava R$100, eu sempre cobrei a hora, tá? R$100 a hora do atendimento. A última consultoria jurídica que eu prestei, eu cobrei R$700 a hora do atendimento. Gabriela, por que uma pessoa pagou para você R$700 a hora do atendimento? E quando eu cobro para o meu cliente, um exemplo, R$50 a hora, ele acha caro? Porque muitas vezes a sua conduta não é de autoridade na área. Vocês têm perfil que fala lá sobre criminal, tributário, família, sucessões. Aí o cliente fala, me tira uma dúvida, ele entende que você é mais um no meio de 1 milhão.
Agora, quantos de vocês aqui propagam o tempo todo a respectiva área de atuação e quando ele bate na sua porta, você fala assim, olha, por ser expert na área, por ser especialista na área, eu cobro tanto, a ponto dele sentir segurança de você e ele falar, ah, eu não pago. Quantos de vocês aqui não pagariam minha consultoria? Eu aposto que se eu falasse assim, vou tirar sua dúvida agora, meio mundo ia falar que paga. Por quê? Porque eu sempre me posicionei como autoridade na área. Então, minha primeira dica é consultoria jurídica.